Nevinha, o que você pode falar sobre a Tom e qual tem sido a sua atuação no planeta Terra? A Tom, grande Deus a Tom. Cura e recalibração do DNA é o grande trabalho dele. Ele tem ajudado a reativar todos os pontos do nosso DNA que ficaram, digamos que, atrofiados por conta das interferências externas e por conta dos nossos próprios comportamentos. Recentemente, você comentou, tá, né? Gravando já? Já tô gravando. Recentemente, você comentou sobre algumas energias e alguns seres que estão congelados nos polos. Existirá algum tipo de preparação para os seus alunos de doutorado em relação a essas energias, esses seres? Sim. Eu não sei se eu já falei publicamente isso, eu não lembro. Né? Que são seres que ficaram adormecidos. É um assunto para uma aula, né? Mas são seres que ficaram adormecidos nas geleiras, tanto física como etericamente falando, né? De épocas de conflitos na Terra e de épocas galácticas, e esses seres eles vão ser descongelados à medida que, né, que o derretimento das calotas venham acontecendo. E as pessoas vão ter que estar preparadas espiritualmente para lidar com essas forças, porque é como se fosse uma última tentativa das forças escuras de atrapalhar o processo de evolução do planeta. Nem todos esses que estão congelados ou em câmaras de criogenia são negativos, né? Mas é bom se preparar. Ah, mas se preparar como? É muito simples. Uma conduta muito simples de amor, humildade, tolerância, simplicidade. É só isso. Qual é a origem dos Transformers? Ah, tinha que vir isso, né? Sinto informá-los que os Transformers, se refere ao filme, né? Isso, né? É só uma representação, uma forma de que a indústria mais positivada do cinema internacional encontrou de falar sobre os extraterrestres que estão vindo tentar ajudar na superfície da Terra. E quando, especialmente aquele filme da série O Lado Oculto da Lua, né, mostra muito bem ali o que realmente aconteceu. Então, eu quero só que vocês mudem de Transformers para ET, porque é aquilo dali, né? Então, olha aqui, é muito interessante as metáforas que eles colocam no filme ali, né? Que o carro se transforma em ET, né? Ou se transforma em robô, né? Um robôzão gigante ali, né? É os Autobots, que são positivos, são, né? Os Autobots. Eles se transformam naqueles robôzão, né? E quando eles precisam se esconder, eles voltam a ser carro. O que, que seria isso se não os ETs interagindo no meio da gente e se disfarçando para não ser percebido? Né? Então é só uma metáfora para falar sobre a interação extraterrestre com a Terra. Né? Então, assistam os filmes. Eu não tô ganhando nada, tá? Para divulgar o filme, mas é isso aí. Em programas antigos de relacionamentos, muitas pessoas aparentavam ser muito mais velhas do que suas idades reais, até 20 ou 30 anos mais. Né? Você mencionou que isso está relacionado ao estado da grade planetária da época. Sim. Pode explicar melhor essa relação? Sim, porque na época o processo de vibração planetária, ele estava... não é que ele estava ruim, mas também ele não estava bom. Estava meio estagnado, né? Era uma frequência estagnada, e também porque muitas das almas que estavam nessas sintonias aí, elas estavam presas a determinados padrões, né? E por falar em padrões, eu vou abrir um parênteses aqui num assunto que me levantaram esses dias, mas eu acho interessante falar sobre algumas regiões do país onde houveram personalidades ali muito influentes no que diz respeito à espiritualidade,
né? E essas pessoas todas, digamos, se acostumaram, né, a só receber da espiritualidade ali e a não dar nada em troca, né? Em outras palavras, o movimento da troca ali. E se você perceber, essas cidades, elas meio que estagnaram, pararam no tempo, né? Porque não houve uma movimentação de troca amorosa e genuína. As pessoas só queriam receber, só querem receber. Elas não querem dar alguma coisa, né? E isso vale também, voltando para esse outro contexto, isso a gente pode fazer um link com isso. Porque muitas dessas pessoas, dessa geração aí, que fica, né? Eram tipo, quantos anos, especialmente nos programas Silvio Santos, isso, né? Isso. Quantos anos você tem? Eu tenho 20, Silvio, com cara de 50, né? Isso é por conta da pessoa presa a determinados padrões ancestrais ali, que deixam ela naquela, né, naquela condição ali, e o processo celular dela não externaliza uma jovialidade. Não que seja problema ser velho, todos nós vai chegar a essa, né, essa condição aí. É, mas tem muito a ver com a grade planetária da época ali. E agora, a fase que a gente está agora, também a energia está muito mais acelerada e os nossos corpos, eles não estão sustentando mais tantos padrões arcaicos como antes, né? Isso é uma coisa meio que natural, assim, não sustenta muito tempo ali e tende a isso refletir na biologia, né? Por exemplo, eu com 120 anos com essa cara de 30. Eu daria 25. Deu pra entender? Deu, né? Deu sim. Ô Nevinha, e qual o papel da grade névica no planeta e qual é a sua atual situação? O papel da grade névica é através de comandos que vão atuar no inconsciente das pessoas para que elas se reconectem com a origem estelar cósmica delas, né? Então, a grade, a cada período de tempo, ela dá uma vibrada, tum, né? Tum. E essa vibrada reverbera no planeta inteiro, né? E é como se fossem choques que estão sendo dados nas pessoas da superfície pro despertar. Tipo, acorda, meu filho. Acorda. Tipo, bora. Ei, tu não é daqui, não. Tu veio lá de cima. Tipo, então, esses choquezinhos são dados ali a cada período de tempo. E atualmente não mudou muita coisa de 2012 para cá, né? Mas quando eu digo não mudou muita coisa, não quer dizer que não esteja trabalhando, né? Quer dizer que ainda está na fase de despejo de energia, né? Para uma outra fase futura ser iniciada depois, que eu ainda não recebi informação. Ela já completou, já envolve todo o planeta ou só uma região? Podia ficar quieta, né? Já, só pra saber. Qualquer já, coisa a gente corta. Já, porque o Sementes é acessado em mais de 100 países já. Sabe, então já foi pra todo canto. E em relação aos seus consagrados da só Ordem tem um, de Neve? Só um parênteses, só tem uma região que ainda a gente tá com um pouco de dificuldade pra dar os nó, né? Pra fechar a grade, sobre a África, algumas regiões da África. Mas... Então é por isso a encarnação na África? Não necessariamente. Não necessariamente. Pode ser cortada qualquer coisa depois. Não necessariamente. Não é, não. Uhum. Em relação aos seus consagrados da Ordem de Neva, eles atuam também enquanto pilares? Com certeza. Com certeza. Nessa questão da grade névica? Com certeza. Atuam. E muito. Tá. Né? A conduta deles ajuda a sustentar a energia. Uma curiosidade que surgiu em relação ao encontro anual desse ano é que o Astar vai fazer um procedimento de remoção de chips e implantes. Sim. E os seus consagrados também da Ordem de Neva possuem um quanto energético, não sei se Sim. eu posso colocar dessa forma. Sim. Que atuam também dessa forma, desintegrando, né? Sim. Alguns chips e implantes negativos. Sim. Qual a diferença desses dois aspectos, o dos consagrados e o do procedimento que o Astar vai fazer? Não tem muita diferença. O processo é que, assim, é como se fosse um reforço, né? Até porque, para as pessoas que receberam essa consagração minha na Ordem de Neva, que tem esse comando
ativo nela, que foi ativado esse comando nela, para esse comando permanecer ativado, ela precisa manter uma conduta. Uhum. Né? Ela precisa manter uma conduta ali de comportamento para que aquilo continue funcionando. Então, o trabalho do Astar é como se fosse um, de uma forma mais coletiva ainda, né? É como se fosse uma reciclagem do que já foi movimentado anteriormente, né? Só que agora em uma escala mais maior ainda. É, sobre as Olimpíadas e as críticas em relação às simbologias apresentadas, existe alguma coisa que você pode dizer sobre isso? Algumas pessoas falam muito sobre ataques, né, do lado escuro e tudo mais. Deixa eu ficar quieta. Tá. Steve Jobs, ele tem alguma ligação espiritual ou um papel especial em termos da evolução espiritual? Steve Jobs, ele tem um compromisso muito grande com os arcturianos, né, de auxiliar a trazer a tecnologia para a Terra, né? Ele veio também para resgatar um karma galáctico dele, né, de muitos milhares de anos atrás, de fora da Terra, lá do sistema estelar de Arcturus. E ele contribuiu muito, né, com o planeta, né, como espírito, que eu não estou falando da personalidade dele, ele era assim, era assim, não, estou falando do que ele entregou, né, de todo o pacote que ele entregou. E ele entregou também uma mensagem, de certa forma, para a humanidade acerca da importância da gente não se tornar workaholic, né? Ali ficar se matando de trabalhar, porque ele acabou desenvolvendo a doença que ele desenvolveu, foi no pâncreas, né? E o pâncreas está relacionado à materialidade, aos extremos materiais. E ele se sobrecarregou muito nesse sentido aqui na Terra. Ele esqueceu toda a vida dele espiritual e ele foi só para a matéria, né? É tanto que a última mensagem dele antes do desencarne dele, né, foi mais ou menos isso. Não lembro direito, mas mais ou menos eu tenho todo o dinheiro do mundo, eu conquistei tudo que eu quero, mas eu não tenho o principal. A minha saúde, todo o dinheiro do mundo que eu tenho, eu não posso comprar a minha saúde. Ele, né, focou e falou da importância da pessoas priorizarem os momentos mais incríveis e simples da vida, né? Trabalhar assim é importante, enobrece o homem, aquela, né, aquela frase, mas dentro de uma harmonia, né? Isso também foi uma lição para mim, de 2021 para cá, né? Que me fez, de certa forma, também, apesar de trabalhar bastante ainda, procurar tirar mais momentos para mim, assim, né, de conexão comigo mesma. Isso é muito importante e é uma grande mensagem que ele deixou também, né, de forma direta e indireta, né? Animais com deficiências, assim como os humanos, eles enfrentam questões kármicas? Muitos deles, desses bichinhos, eles assumem alguns processos da Terra, tá? Alguns processos que estão na grade planetária que precisam ser curados, né? É como se fossem, eu sei que vai parecer até grosseiro o que eu vou falar, como se fossem buchas mesmo, né? E às vezes quando tá com, né, o dono ali, ele acaba, a gente sabe que os bichinhos ali, especialmente os gatos, os cachorros, eles absorvem muito o negativo, e se vem uma carga para pegar no dono, ele passa na frente e pega, então muito dessa função deles é fazer o filtro. Seja do dono, seja da cidade onde ele mora, seja da grade como um todo, né? Porque eles têm uma consciência unificada, né? E o trabalho deles é ajudar a manutenção e manipulação das forças do dia e da noite. Então a gente tem os doguinhos que ficam, né, pela manhã e os gatos à noite, né? São os guardiões do dia, os guardiões da noite, de um modo geral, assim. Em relação ao folclore brasileiro, como ele se conecta com a espiritualidade e as energias do planeta? Aí
Aí depende de como se está vivenciando esse folclore, né? As movimentações ali. Originalmente é para auxiliar a trazer as forças nativas das regiões, energeticamente falando, né? Auxiliar a trazer o campo de simplicidade, auxiliar a manipular energias mais... O pai está falando que é... energias mais sutis, energias esparsas. É para isso, é para ajudar nesse dissolver dessas energias mais sutis e maliciosas ali. Mas a gente sabe, né, que se não tiver a conduta do homem ali, do ser humano, qualquer coisa que seja no papel grandiosa vai, né, ser conduzida de uma forma não legal. É mais para chamar a consciência das pessoas, isso que eu tô falando agora, né? Chamar a consciência das pessoas para que elas vivam o que elas têm que viver, né? Para que elas experimentem o que elas têm que experimentar, para que elas se divirtam como elas têm que se divertir, né? Mas dentro de uma consciência de responsabilidade, né? Eu não julgo também o carnaval, por exemplo, né? Mas tem que se ter consciência, né? Tem que se ter uma consciência ali. Tem pessoas que saem, vão se divertir, né? Vão brincar, vão aproveitam para descansar. Eu, por exemplo, eu aproveito para fazer a vivência aqui em casa, né? Então tem muito do nível de consciência da pessoa ali e do que ela quer para ela, né? Outro ponto também que eu vou cutucar na ferida de algumas pessoas, que é muitas pessoas, não só no Brasil, mas no mundo, elas não veem a hora de chegar. Elas vão trabalhar, mas elas não veem a hora de terminar o trabalho para ir embora, né? Ou de chegar um feriado, ou de... Tudo bem, todo mundo quer descansar, todo mundo quer... Mas muitas vezes as pessoas fazem isso com uma energia de desrespeito ao lugar que elas estão trabalhando e que dá sustento para elas, né? Eu não quero mais ir trabalhar naquele lugar. Tomara que tenha um feriado, porque eu não quero mais. Como é que você vai conseguir chegar numa outra esfera de vibração e de abundância se você não respeita onde você está, né? Se você não valoriza o espaço que você está. Não estou dizendo que as pessoas não têm direito a descanso, né? Óbvio que tem. Eu também já trabalhei nesse meio corporativo, digamos assim. E eu sempre agradeci por estar ali, independente se eu ia com a cara de A, B ou C, né? Porque aquilo dali que, de alguma forma, me deu recurso para eu conseguir viajar, para eu conseguir fazer, digamos, começar os sementes, por exemplo. Então... agradecer onde se está, a experiência que se está tendo, as oportunidades que se está tendo ali, né? Agradecer o que a vida está te mostrando ali. Tem muitas pessoas que têm, a vida chega para elas e entrega um presente assim. Toma, né? É uma oportunidade grandiosa ali, mas ela está presa a padrões, a conceitos ali, a preconceitos, a coisa dentro dela ali. E ela deixa aquilo escapar como areia nas mãos, né? Então, olhar um pouquinho para isso, para as sincronicidades, para os sinais que estão sendo dados para você, para as oportunidades que você pode estar tendo. E isso, se você para um pouquinho, trabalha a gratidão, você vai naturalmente ser conduzido ali para ambientes mais positivados. É por isso que eu sou muito chata quando eu falo. Pare de reclamar, né? Agradece a vida, agradece o que você tem hoje. Você queria uma coisa melhor, você só vai ter uma coisa melhor se você agradecer o que você já tem hoje, agora. Senão não tem como você partir para outro universo sem a gratidão mínima daquilo que você já tem e já é agora. Salve Deus. Salve Deus. Aqui na Terra, a gente teve o evento da Torre de Babel. Eu entendi, aqui, né? Na Tom. A gente teve o evento da Torre de Babel,
que resultou na divisão dos povos por diferentes línguas. Nos seres estelares, existe uma linguagem universal ou também há uma variação linguística dentro de cada raça, dentro de cada planeta estrela? Você sabe o que é a Torre de Babel metafórico, né? Uhum. Né? A linguagem universal é o amor, é a assinatura energética, é o amor, né? E os códigos que cada raça emana ali. Só que, universalmente, os seres, quando eles atingem um certo nível de vibração, um pequeno dispositivo, digamos assim, é ativado dentro do cérebro etérico, astral, espiritual do ser, e automaticamente ele faz uma tradução simultânea quando ele lida com uma raça de linguagem diferente. Então, é tanto faz, é uma linguagem única com base nessa tradução simultânea devido a esse dispositivo microchip etérico que está implantado dentro do cérebro de independente raça ali, né? Então, eles se entendem. Esse chip também pode ser traduzido só como vibração áurica. A vibração áurica que gera uma onda. E essa onda, quando vem de encontro ao outro ser, é rapidamente traduzida como onda que vibrou 2 para baixo e 1 para cima significa ok, por exemplo. Onda que vibrou 3 para baixo e 2 para cima significa vou pensar. Onda que vibrou 3 para baixo, 10 para cima significa uou, que legal. Então, isso é só, óbvio, uma forma de tentar explicar, mas é mais ou menos assim que funciona, né? Eles se entendem por meio desse chip de tradução simultânea e vibracional, né? Quando é realizado um transplante de coração, há alguma alteração na chamatrina do receptor ou ela permanece inalterada? Não, não tem alteração porque a chamatrina está na aura, está no espírito, né? Está na parte espiritual. Porém... Tá, aí, ó, porém... Porém, há algumas alterações no corpo etérico, no corpo físico. Com isso, é só isso que eu posso falar por enquanto. Tá bom. Espiritualmente, o que acontece quando uma pessoa comemora seu aniversário? Nossa, que pergunta interessante. Ela recebe algumas pérolas dos anjos. E um horário específico do dia, entre 22 e 23 horas, que é um horário chave de portal para recepção de presentes também. Não sei se já tinha falado isso para vocês. Não. Faça um pedido nesse horário, no dia do seu aniversário.